pessoal. Fala, hello, pessoal. Olha lá, ó. Olá. Cadê o Papai Noel? Fala, veste hello, de Papai Noel, hello. Veste. Bota olá. Na cabeça igual a mamãe. Vem cá, mamãe, aí, ajudar. Deixa a mamãe ajudar. Fala, mamãe, ajudar. Vem cá, mamãe, ajudar. Vai ficar igual a mamãe, ó, de Papai Noel. Mamãe Noel. É. Vem, fica de Papai Noel, vem. Vamos. Veste de Papai Noel. Papai Noel. Deixa o papai ajudar. Aê, igual a mamãe. Aê. E Papai Noel chegou, Papai Noel chegou. Pessoal, Davi vai começar a abrir os presentes aqui dele. Vamos começar qual? Com qual? Qual? Esse? Não. Não? Qual que você vai abrir? Ele quer as bolas. Ele quer, tá brincando, quer tirar as bolas. Ele não quer saber de presente, não. Você não quer saber de presente, não? Aqui, ó, vou abrir. Ei. O ano passado eu ficava quietinho. Foi seu tempo. Vem. Two, go! Yes. Aqui, ele ó. Cantou em jogar as bolas. Ó, ó, cuidado. Vem, vem, vem. Vai. Vem cá. Girls. Olha o tamanhozinho desse regolinho. Vem cá, neném. Vem cá, Papai Noel. Aqui, ó. Vou começar. Ó, vai derrubar. Quase derrubar. Aqui, ó. Não vai. Pode. Ó. Oh, no, what is this? O que é? O que é isso? Eu falo inglês e falo português. Minha tradutora aqui. Olha, abre. Ajuda o papai. Aí. É seu. Aê. Uau. Abre tudo. Olha. Isso? Helicóptero da polícia! Isso! Que lindo! Oh. Ontem a gente tivemos que abrir esse aqui pra ele, né? Que é o da polícia. Dois, vem o carro e vem o helicóptero, né? A gente teve que abrir isso aqui pra ele ontem porque ele viu, né? Ele viu e queria. Então. Vamos ver se esse helicóptero prende os bandidos. Olha. Uau, ele fica diferente, né? Olha. Ela tem que cortar. A amarração dele é diferente. A tesoura. Pega a tesoura. Yes! Olha! Tirar aqui, tesoura sem ponta, pessoal. Uau. Olha o dedo, hein, mamãe? Mamãe, vocês vão cortar o dedo no dia de Natal. Vai ficar sem o dedo, menina. Aqui, ó. Nossa, tem esse aí. Ok. Cuidado. Aê. Aê, Davi. Uau! Oh, look at the boat! Oh, the boat! Uau! Vem um barquinho ainda, Davi, sim. Uau! Olha aqui! Que lindo! Helicóptero! Aqui, aqui é onde bota o barco, ó. Aqui, Davi! Aqui! Aqui! Uau! Já tá querendo brincar! Já vai... É, o boat! Ok, agora tem mais presente. Aqui, pessoal, foram esses dois aqui, meu amor? Foi. Esses dois aqui foram a... Ah, ela escreveu o nome. É, Alice. David. Não, David, acho que é Alice, né? O nome da mulher é Alice. A gente nem conhece ela. Nem sabemos quem é. É uma americana que mora aqui, perto da gente. E sempre que a gente vai deixar o Davi lá, ela vê o Davi, porque ela fica sentada na... Davi. Aqui, Davi, você vai abrir isso aqui? Aqui, ó. Abre aqui, ó. Esse é o presente da Alice. Da Alice. É a... Alice que te deu. É a senhora lá? É, aqui, abre. Ó. Abre, puxa aqui, puxa aqui. É você que tem que abrir. Abre que é seu. Abre que é seu. Talvez tenha um outro helicóptero, Davi. Abre. É. A gente tá querendo abrir. Tem que brincar com o helicóptero. Ah. Vamos abrir? Olha, Davi, que lindo. Uau.
frio e ele vai usar bastante. E ela deu um outro também. Aí, ó. O nome dela. Ela gosta do Davi, né? Aqui, outro. Outro. Vamos abrir? Aqui, ó. Tem mais. Ajuda o papai. Uau. Uau. Aí, abre. Deixa ele abrir. Vamos ver o que que é. Vamos ver o que que é. O que... Uau, uau. Ele tá caçando um helicóptero. Olha lá, Davi. Helicóptero, tá caçando helicóptero. Olha. Davi, você dormiu com ele? Vai dormir com o uau. Eu só quero saber do helicóptero. Uau, olha o uau. Toma, você. Ok. Yeah. Aí, acabou os presentes, Davi? Não. Não acabou os presentes? Aqui, ó. Tem o que a babá dele deu. Você ganhou da babá? Olha aqui, Davi. Dá? Esse aqui você vai gostar. Uau, começa a abrir, que senão eu não... Olha esse. Vamos abrir esse? Olha. Uau. Ó, ó, ó. Olha, ajuda, Davi. Ajuda a mamãe. Olha aqui, você não tá ajudando. É seu aqui, ó. Põe aqui, põe aqui. Davi. Se não deixar ele nem olha, pessoal. Okay. Vamos ver o que vai ajudar ele. O que é, Davi? Olha, Davi. Davi. O que será? Olha, é uma coisa que o papai gosta. O que será, Davi? Oi, né? O que será, Davi? Uau! Olha! Uau! Nossa! Que saco! Caterpila! Nossa! Que lindo! Vamos abrir? Como é que faz? Uau! Você quer? Uau! Olha, Davi! Vem tirar por baixo. Uhum, tô rodando aqui. Uau, Davi! Que você lindo. Vai gostar demais! É pra Olha. Sua coleção! Uau! Uau! Que lindo! Look at that! Olha o que faz! Nossa! Yeah! Olha, ela liga aqui, Davi. Olha, Davi, ela anda. Uau. Eu acho que ela levanta, não? Olha. Olha, Davi, aqui, Uau, Davi. Uau, Davi. Look at. Ele olha tá aqui. Olha. Hã? Eita. Vem, Davi. Olha como ela faz. Yes. Você aperta aqui, ó. Ela sobe. Yes, Davi. Tem que aprender a brincar. Então, pessoal, agora já gostou. Agora tá brincando só com esse aqui, ó. Não sabe com qual é brinca mais. Ok, é. Agora tem o do... Agora tem o outro, só que é... Qual? Esse grandão. Não, deixa esse por último. Esse aqui já tem que dar, já tem que começar a montar, né? É. E você quer dar o seu primeiro ou eu dou o meu primeiro? Pode ser o meu. Então para aí, papá. Tá. Já. Ah! Vocês ganham, você dá. Yes, Davi! Yes! Mamãe ganhou, então. Esse é o seu. Não! O quê? Tá o do Davi primeiro. Ah, era pra... É, ela quer me dar o meu primeiro. Então o grande? Como é que é? Não, deixa o grande por último, que aí a gente já vai montar pra ir brincar. Ah, é, tem esse aqui do Davi ainda. É, não acabou o Davi ainda não, gente. Ih, ó, esse aqui é do papai também. Papai Noel. Aqui, Davi. Esse aqui você vai gostar muito também. Vamos abrir? Aqui, ó. Vamos? Davi, tem mais aqui, ó. Ó, ó, ó. O que será? O que será? Pessoal, esse aqui é pra incentivar o Davi. Quando eu pensei em comprar um presente pra ele, eu falei, carrinho já tem demais, entendeu? E ele ia ganhar muito carrinho também. Então aqui, ó, pra incentivar ele a ganhar o seu dinheirinho, entendeu? Davi, ajuda o papai aqui, ó. Ó, tem que ajudar aqui, Davi.
Olha. Uau, what is this? Uau, Davi. Uau, what is this? Yeah. Olha. Uau, não. Pessoal, a gente fala uau porque o Davi fala uau todo tempo, né? Eu acho que nós estamos mais empolgados que o Davi vai abrir. Tira essa aqui, que é a minha favorita. Tira essa aqui. Olha, Davi. Opa, solta o bico, Davi. Mas é regaço aí. Tem parafuso ainda, ó. Olha. Olha. Ó. Uau. Olha. Olha, Davi, ó. Já foi parafusado. Davi, ó, ó. A lanterna abaixo de mim. A luz. Uau, Davi. Olha aqui isso aqui. Ó, tem fita pra mim. Eita. Vou cortar. Ó, tem o bico de trocar. Parafuso, Davi já tá brincando já. Ó. Tem trena, Davi. Olha. Aqui, ó, ó, ó. Gente do céu. Ó. Olha aqui, Davi. Você quer apertar? Você vai, ó, ó, ó. Aí você quer voltar. É que nem... Yeah. Agora, papai. Deixa eu ver. Esse é meu, papai. Esse é meu. Esse é o rendimento. Aqui, ó. Desse aqui, ó. Aperta aqui, ó. Esse é o rendimento aqui de casa agora. Uhum. Aperta aqui, ó. Ó. Aperta. Ele aprendeu, vai apertar ainda. Aperta o botão. Tchum, tchum, tchum. Aí, vai, aperta aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. O que aperta? Aperta pra dentro, assim, ó. Aperta. Aperta. Sim, com a mãozinha, ó, ó. Com a mãozinha, ó. Aê! Ah, ó, tirou. Daqui a pouco já tá sabendo mexer aqui sem tudo. Olha essa aqui, ó. Essa aqui é o cortador. Olha aqui, ó. Olha o dedo, Davi. Olha o dedo. Parafuso. Essa trena eu vou usar ela, né? Olha o dedo. Não é chave de fenda, não, Davi. Aqui, ó. A lanterna. Aí, agora aperta aqui, ó. Ok, pessoal, então nós fizemos aqui um paroímpa, a mamãe Santos ganhou, né? Então ela que vai me dar o presente primeiro. Então o Davi já não sabe o que, que ele quer brincar, entendeu? Deu o helicóptero, ele encantou com o helicóptero. Deu a caterpillar, né? Ele encantou com ela também. Agora deu isso aqui, ó, a drill, né? A parafusadeira. Olha pra você ver como que esse povo... Olha aqui. Que vai pra frente. E aqui tem pra trás, olha. Olha aqui, você muda aqui e ela vai pra trás, olha. Eita! Já vou levar o Davi já, entendeu? Davi já vai com o papai, né? Já tem minha ferramenta, né? Ferramenta. E agora é do paizinho, né? Agora é a vez da mamãe Santos. Agora é a ferramenta do papai. Não, você me deu um martelo, não, né? Uma parafusadeira. Eu não tô esperando nem a solidariedade, né? Aqui. Você vai me matar. Tá pesado, pessoal. O que, que vocês acham que é? Voltamos do comercial pra abrir. Roda o comercial aí. Nossa, tá nevando, pessoal. No Natal. Tá nevando mesmo. Vamos lá então, pessoal, mostrar. Podem abrir esse presente aqui da Mamãe Santos, porque se for uma parafusadeira. Não, se for uma ferramenta, você sabe que eu vou devolver os seus, né? Eu vou devolver, eu tenho que trocar da Mamãe Santos, eu tenho que comprar um vacuum pra ela, uma vassoura. Então, é de comer? Não, é de passar. Ah, achei que era de comer, pessoal. Vamos lá então. Aqui, Davi, vem dar um brinde pro papai.
Papai tá abrindo dele. Gostei já. Rapaz. Davi tá pra frente, ninguém vai ver. Suspense, né, Davi? Davi não é querendo deixar vocês verem, não, pessoal. Não vai ver, não vai ver. Davi. Olha lá, Davi, o que o papai ganhou, ó? Ó, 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 ó. O que será? Ó, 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 o que o papai ganhou? Uau! Uau! Thank you. Agora vamos ver se me serve, né, pessoal? Nem mostrei você, tinha um lacinho bonitinho ali. Olha. E olha o frio que você tá esperando com essa jaqueta. Nossa, é pesada, viu, pessoal? Olha. Pesada. É Emily. É porque ele é quentinho. Olha. Deus, daqui eu queria, olha. Ainda bem que é um coque. Helicóptero é coque. Eu já quero vestir já, entendeu? Olha dentro dela. Eu tava precisando. Será que é quente? Eu tava precisando de uma dessa. Será que é quente? Uau! Parece uma coberta por dentro. Essa aqui sim. Agora eu posso trabalhar até mais tarde. Dobrado. Uau! O que você achou, pessoal? Hã? Deixa eu fechar aqui. Olha. Davi, tá pra você entrar aqui dentro também, né? Eita, olha, tô parecendo, sair na neve agora. Tô parecendo um pinguim, né? Eu pode ir pra neve. Uau! Os dois bolsinhos aqui pra colocar o dinheiro e depois passar pra ela, entendeu? Tira uma foto aí. Obrigado, meu amor. Não precisava. Mas já que você comprou, né, vou ter que usar, né, pessoal? Ok. Então, vou ficar com ela, viu? Vai ficar com ela. Então, agora ficou faltando o quê? Ninguém mais, não? Não, acabou. Acabou. Bom, então, vamos comer então, pessoal? Yes! Como chama? Ok. O que é isso? Helicóptero. Esse aqui é da Mamãe Santos, pessoal. Yes! Mas, na verdade, nós todo mundo usa também. É um vecchio de passar. De passar no chão. Oh, sério mesmo, pessoal. Eu gostei dessa blusa. Eu gostei dessa etiquetinha aqui, viu? Branca, destaca. Feliz Natal. Oh, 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 oh. Eu vou pôr Noel. Oh, você gosta. Se eu não gostar também, né, pessoal? Já eu te devolvo a blusa. Moça, vocês têm que estar quente aqui, viu? Meu Deus do céu. Isso aí só dá pra vestir de que tem muito frio mesmo. Não, mas até no verão eu posso usar ela. Vem pra cá, Davi. Ai, Davi tá atrapalhando aqui o pessoal ver, ó. Aí, ó. Aqui, aperta aqui, ó. Peraí, você sabe o que é? Você tem ideia mais ou menos o que é? Não. Não tem? Então levando o pessoal ver que não tá vendo. Né? Eu também não tinha ideia. Ó, Davi, ó, Davi, ó, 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 ó. Você não sabe quantos jacaré nós tivemos que pegar pra fazer? No laço? Ó, Davi, ó, Davi, você não tem, nem vai ter. Olha o que de leiva aqui. O que de leiva? E o C também de leiva. Mas não tem dinheiro dentro, não, né, pessoal? Uai, dá a bolsa com dinheiro. Tem alguma coisa dentro, né? Ok. Agora tem mais um outro aqui. Deixa ela aproveitar o primeiro, viu? É assim que eu não gosto de colocar ela só pendurada, não. Quando eu vou, eu largo ela pra trás. É verdade mesmo. Ai, né, Davi? É uma coisa que você tava querendo. E eu falei assim. É porque tem muita coisa pra te dar, né? Aí eu não fiquei em dúvida. Gostou, não? Claro. Vou devolver. Não, é meu. Ok. Feliz Natal. Oh. Ah, BC, logo me tirar essa blusa, né?
Ho, ho, ho. Opa! Vocês sabem o que é? Não. Deixa eu mostrar pro pessoal, então. O pessoal vai saber primeiro que você, né? Uau! Agora, esse aqui... O Davi paralisou, né? Esse aqui é um presente radical, né? Radical? Radical, porque eu gosto de radicalizar, né, pessoal? Eu gosto de radicalizar na construção. Vamos lá. O que é, será, hein? Tem que botar debaixo da cama, viu, pessoal? Pra quê? Já quitou, já. Não, tá chegando o aniversário aí também, entendeu? Ah, não, mas o meu chega primeiro, janeiro. O pior é que o dele chega primeiro e depois o Davi. E eu que fico por último, entendeu? Né, Davi? Mas quando ganha, compensa, né, pessoal? Uau! Olha, Davi! Ó, Davi! Ó, Davi! Uau! Você não tem! Ela gosta desses designs, entendeu? Uau. Radical! Uau! Você não tem! Gente, daqui um dia vocês vão ver a Mamãe Santos andando de skate, entendeu? Ela gosta de radicalizar. Ó, Davi, que a mamãe ganhou. Vê se o outro é do mesmo tamanho, entendeu? Um pé maior que o outro. Uhul, uhul, uhul. Uhul. Gostou, Davi? Pra pisar no seu pé? Ok. Aí, pessoal, agora a Mamãe Santos ainda tá aproveitando os presentes dela um pouquinho. Eita. Davi tá aproveitando dela. Mamãe Santos vai colocar no os papel de presente debaixo da cama pra ganhar mais. Agora tem aqui, ó. Esse é do senhor Davi. Vem cá, Davi. Aqui do papai. Não acabou, não. Mas esse é pesado, ó. Ó, Davi. Uau! Ei, aqui, ó. Vem, te dá mamãe. Yes! Vamos? Aqui, ó. Olha! Olha! Olha, Davi! É, de montar. Não posso ver as peças, não. Daqui a pouco some. Uau! Olha! É uma mesa, pessoal, dele brincar ainda, né? Os carrinhos dele tá aqui, ó. Aí ele pode colocar os carrinhos tudo em cima da mesa. Tem a pista. Olha, tem a pista. Ponte. A ponte. Aqui, ó, tudo pra montar, ó. Ó, isso olha, aí faz Davi. A... Olha, ele carro. Evoluir também, né, na montagem. Olha, Davi. Ele quebrar a cabeça. Que lindo. Uau. Uau, a ponte, ó. Pessoal, o que a gente vai precisar para montar essa mesa, meu amor? A balançadeira do Davi! Ó, oh, colocar no... Ó, oh, caiu o bico! Aí, bota aqui, ó. Aqui, ó. Tchum. Eita, neném já sabe. Já sabe. Vamos tirar a touca? Tira a touca dele, vamos tirar a touca. Não, deixa eu não tô passando. É a touca de Papai Noel, pai, gente. Ó, ó. Aê! Já sabe, tá vendo? Aê, Davi. Uau! Que lindo! Ele montando um bolinho. Aí, coloca agora. Ele nem sabe fazer. É do outro lado, assim, desse lado aqui. Ele nem sabe como faz. Isso é na pista, viu? É o farol, respeita o farol. Passa no amarelo, não gosta mais não. Olha, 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 ol
professor, eles deixam lá na porta os vizinhos, ó. Deixam na... na porta de praticamente quase todo mundo, hein, meu amor? Tem certo ano que eles deixam cartão. Tem certo ano que eles deixam... eles deixam... é, chocolate. Esse ano foi bom. Esse ano foi chocolate. Olha. Experimenta, Davi. Quer não? Davi não quer não, pessoal. Muito bom. Isso é a vizinhança que a gente tem. Quer um, meu amor? É isso então, pessoal. Basicamente, estamos aqui agora preparando para comer. O Davi tá quase dormindo. Tem que comer, meu filho. Pessoal, família Santos, desejo a todos vocês aí um Feliz Natal, um próspero ano novo, muita saúde, paz, que Deus possa iluminar a todos vocês aí nesse ano que vai entrar agora de 2018. Não. É isso aí, Feliz Natal pra todo mundo, um próspero ano novo e que venha 2018. Já chegou já, né? Vamos comer aqui, pessoal, porque eu já tô com fome já. Todos vocês, fiquem com Deus, eu falo com vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!